doar R$5. Ainda dá tempo, hein? 0500-123-4515 para doar R$15. 0500-123-4530 para doar R$30. E... você ainda poderá falar ao vivo com um dos artistas que estarão na Bancada Brasil. 1.694.000. Ah! É. Que maravilha! Vamos chegar, né? Chegaremos. Não, vamos chegar, porque olha, eu vim com essa camisa de propósito, com a pulseira do Brasil, que a Renata Fioravante me deu, e você, maravilhoso público brasileiro. Essa camiseta é em homenagem a você, que está fazendo chegar a esse maravilhoso placar de 9.696.240.60 e 70 e 80. Quase chegando a 9.700 já. Mas olha, 700. As pessoas continuam telefonando, doando, e isso é realmente, olha... Por favor, não digam obrigado a nós que estamos aqui, aos artistas e todas as emissoras que desfilaram aqui pelo Teleton, porque nós é que temos que agradecer. Nós é que somos honrados de poder participar numa noite tão especial como essa e uma doação tão, tão maravilhosa como essa que vocês, brasileiros. Eu tenho muito orgulho de vocês. Eu faço questão de apresentar, de estar aqui no Teleton, justamente para poder agradecer e fazer parte desse coração maravilhoso que é o do Brasil. E o povo não imagina a quantidade de pessoas envolvidas, né? Nossa Senhora! Nos bastidores, enfim. Grande abraço a toda essa moçada, que realmente tem gente que varou aí 24, 25 horas. Exatamente. Não, toda a equipe, né? É verdade. Parabéns, gente, viu? Eu sei que vocês estão ansiosos por receber... Oi. Doar R$5. Ainda dá tempo, hein? 0500-123-4515 para doar R$15. 0500-123-4530 para doar R$30. E... você ainda poderá falar ao vivo com um dos artistas que estarão na Bancada Brasil. 1.694.000. Ah! É. Que maravilha! Vamos chegar, né? Chegaremos. Não, vamos chegar, porque olha, eu vim com essa camisa de propósito, com a pulseira do Brasil, que a Renata Fioravante me deu, e você, maravilhoso público brasileiro, essa camiseta é em homenagem a você, que está fazendo chegar a esse maravilhoso placar de 9.696.240.60 e 70 e 80. Quase chegando a 9.700 já. Mas olha, 700. As pessoas continuam telefonando, doando, e isso é realmente, olha... Por favor, não digam obrigado a nós que estamos aqui, aos artistas e todas as emissoras que desfilaram aqui pelo Teleton, porque nós é que temos que agradecer. Nós é que somos honrados de poder participar numa noite tão especial como essa e uma doação tão, tão maravilhosa como essa que vocês, brasileiros. Eu tenho muito orgulho de vocês. Eu faço questão de apresentar, de estar aqui no Teleton, justamente para poder agradecer e fazer parte desse coração maravilhoso que é o do Brasil. E o povo não imagina a quantidade de pessoas envolvidas, né? Nossa Senhora! Nos bastidores, enfim. Grande abraço a toda essa moçada, que realmente tem gente que varou aí 24, 25 horas. Exatamente. Não, toda sem medir esforço. Não, é verdade. Parabéns, gente, viu? Eu sei que vocês estão ansiosos por receber... Oi, tudo bem?